de nós, meu caro. Terei muito que fazer depois de te matar. Enfrenta-me, pai! Chegou a hora de terminar isto. Sim, meu filho. Essa hora chegou. Procurei a tua morte, espartano, mas não me deixaste outra escolha. O teu peão falhou-te, Gaia. Se calhar deverias ter escolhido o outro. Basta! Pai e filho morrerão juntos! Ah!
Oh!